E aí, galera do meu YouTube! Crazy mother. Gente, esse vídeo é para eu testar, para eu ver como vai ficar a captação de áudio desse vídeo. Por quê? Porque não sei se vocês viram, mas nos outros vídeos, nos vídeos anteriores aqui do YouTube, eu tava lutando assim, ó, pra conseguir uma boa captação de áudio, né? Queria uma captação de áudio, tipo, profissional. E, mano, não conseguia. Segurei o microfone pra testar, coloquei lapela, fiz de outras maneiras também. Só que não ficava bom. Mas, porém, entretanto, acho que agora eu encontrei a maneira correta, a fórmula secreta, o jeito certo pra gravar um vídeo e deixar de uma maneira mais profissional, tanto, né, a edição, as cores e tals, como o áudio, que é muito importante. Então esse vídeo, pra ficar uma coisa rápida e eu entender como ficou o áudio, editar e tudo mais, eu vou explicar pra vocês como que eu fiz, como que tá sendo aqui a bagunça de setup pra eu captar o áudio, fazer uma boa imagem, que pode ser uma dica pra vocês que querem gravar vídeos pro YouTube ou qualquer outro vídeo parecido como este. Mas lembrando que eu não sou YouTuber, porém eu gosto de entregar as coisas tanto aqui no YouTube, no Instagram, no TikTok, de uma maneira mais profissional. Então vou explicar pra vocês toda a gambiarra que eu fiz aqui. Então, primeiro eu precisava resolver o problema do eco, porque aqui é um mini estúdio, né? Então não tem móveis, não tem objeto que bloqueiam o som. Então a minha voz bate na parede e volta, isso gera o eco. E aí pra isso eu fiz umas espumas acústicas móveis, né? Eu vi um vídeo no YouTube, nem lembro o nome do cara e do vídeo, vou pôr aqui uma fotinha pra vocês verem. Ele explica como ele fez espumas acústicas, tipo, que ele consegue mover pra gravar um vídeo e evitar ecos na gravação, né? Porque as espumas acústicas são conhecidas pra colocar na parede, né? Você coloca num estúdio, coloca a parede inteira, o teto inteiro, e aí você evita o eco dentro da sala. Mas como aqui eu uso pra dançar, eu não queria colocar nas paredes, nem no teto, porque não há necessidade. Então eu comprei 10 espumas acústicas e usei somente 6. Comprei 6 placas de isopor, né, de 1 metro por 50, e usei silver tape. Mano, usei silver tape pra caramba, vocês não têm noção. E também fita adesiva dupla face. Então agora vai estar rodando o vídeo do processo em timelapse, mas vou explicar mais ou menos o que eu fiz. Eu peguei dois isopores, né? Como veio 6, peguei 2, juntei e coloquei fita isolante em volta pra ficar maior a grossura dele. E aí depois que eu passei silver tape na parte de trás onde não iria a espuma. E do outro lado eu coloquei a espuma acústica. A espuma acústica tem a medida de 50 por 50, então dá certinho no isopor, porque o isopor é 1 metro por 50. Então são dois quadradinhos em cada isopor. Então resumindo é isso aqui, dois isopores, passa fita isolante, passa isolante na parte de trás pra ficar com o acabamento mais bonitinho, e aí do outro lado eu colo o isopor, e aí eu uso a dupla face, né, coloco a dupla face no isopor, tiro o baguete lá pra colar do outro lado e colo o isopor, colo a espuma acústica, e aí tá pronto. É simples assim, no final eu vou mostrar como ficou, né, direitinho, bonitinho pra vocês verem. E aí eu fiz 3 dessas, e aí ficam placas acústicas móveis que eu consigo tirar, colocar onde eu quiser. Então tem uma aqui atrás do microfone e uma atrás da câmera, que aí minha voz vai e não volta como se fosse uma parede, entende? Aí eu evito o eco. Então esse foi o primeiro ponto. Segundo ponto, microfone. Eu usava um microfone de lapela, só que o lapela pegava muito eco, porque ele não é um microfone direcional, ele pega tudo que tá em volta. Então eu falava, aí batia nas paredes, no teto, a voz, né? E voltava, então o microfone pegava muito eco. E aí eu também tenho um microfone que é o Rode Video Micro, que aí eu deixava em cima da câmera, né? Porque é um microfone mais pra vlog, então quando você vai gravar um vídeo, você deixa o microfone em cima que capta bem nos outros ambientes. Só que na proposta de vlog não precisa ser algo tão profissional, né? E aí pra esse vídeo assim, eu vi que o microfone tinha que estar perto da boca, tipo assim, bem próximo mesmo. Aí eu fiz aquele vídeo que eu tô segurando o microfone assim na boca pra testar. O áudio não ficou tão bom porque, né, eu fico mexendo, enfim, não ficou bom. E aí eu vi um vídeo de um outro cara, que eu não lembro o nome nem o nome do vídeo, mas vou deixar aqui na foto, que ele fala sobre a posição do microfone no vídeo dele, porque ele também queria melhorar o áudio dele. E aí nesse vídeo ele fala sobre o microfone estar próximo também, etc, mas que ele deixou o microfone em cima dele. E vocês não estão vendo na tela, mas o microfone tá aqui em cima e bem próximo de mim. Tipo assim, se eu mexer um pouquinho pra baixo já vai aparecer o microfone, ó. Vou ver se dá pra mexer na câmera aqui, ó. Ó o microfone. Tá bem em cima de mim, ó. Aí é só eu descer um pouquinho aqui a minha câmera, que já some. Calma aí, tá aparecendo ainda. Aproxima um pouquinho mais. Aí, sumiu.
Entendeu? Ele tá muito próximo aqui, porque o microfone Rode VideoMic, ele é direcional. Então, pra onde ele tá apontando, ele vai pegar o áudio. Então, ele tá apontando justamente pra minha boca. Ó, se eu falar assim, ó, fica igual um ASMR. Fica bem próximo e até ruim pro seu ouvido. Então, nessa distância já fica ótimo o áudio. E aí, foi isso. Tem uma gambiarra aqui pra eu deixar o microfone perto, né? Porque eu não tenho toda a estrutura. Eu não gosto de pagar muito caro nessas coisas, né? Então a gente faz as nossas gambiarras, que eu vou mostrar pra vocês no final do vídeo, porque a câmera já tá certinha aqui, o microfone tá certinho aqui. Aí, pra não mexer e não dar ruim no vídeo, vou fazer só no final, sem eu falar mesmo, só pra vocês verem como ficou tudo, como que tá tudo isso aqui, ó, por trás das câmeras. Então é praticamente isso que eu fiz pra melhorar meu áudio, é colocar essas placas acústicas pra evitar o eco e deixar o microfone próximo. E aí, mano, acho que o áudio fica profissional, né? Na edição eu vou ver isso, mas vocês já estão vendo isso. Mas como eu já testei, eu tenho certeza que vai ficar bom. Então é isso, já é o final do vídeo, vou mostrar pra vocês como ficou toda essa gambiarra aqui. Mas pra vocês não se perderem, é atrás da câmera, né? Tem as placas acústicas, que tem uma luz também, uma China Ball aqui, que eu já falei sobre ela. E do meu lado direito, em cima, diagonal, está o microfone. E aí vocês vão ver que tem toda a estrutura do tripé, mano, amarrada com um cadarço aqui, as placas acústicas apoiadas na cadeira pra ficar alta. Mano, é gambiar, mas o que importa é isso aqui, ó. O resultado final. Tem que estar bom, com qualidade boa. Então, espero que vocês tenham gostado, espero que tenha ajudado alguém. Não sei se ajudou alguém, não sei se alguém se interessa em fazer vídeo assim. Mas tô fazendo isso também pra eu, né, ver a captação de áudio e deixar registrado aqui. Pode ser que ajude pelo menos uma pessoa. Então é isso, obrigado novamente a você que assistiu. E vou deixar o vídeo aí rodando pra vocês verem como ficou. Yeah.